Ok, não é para assunto, não tenho que iniciar tudo de novo para ver a internet, vou desculpar, vou partilhar em vídeo e em continuação de um bom fim de semana. E assim, Brahim Camara, que fala, não tem que te respeitar, mas não tem que te criticar, ok? Não é respeitar, não critica. Ok, que tem nenhum problema. Gintes na papel sacalata, gintes na escrever sacalata, na rede social. Gintes que não tenta papel que gintes para a mídia. Não tem que problema que tem, até me se fazer para problema tem. Ok, estamos. Primeiro, Brahim sai de Lisboa e chega a Bissau e vai receber. Presidente da República manda Pati Kala para receber Brahim. E fala na palácio quem come se vai para receber Brahim. Para gente na papel é que entendi, é que percebi, tu gira televisão e tu gira o quê? Para ver que domingo se mãos para ele é que tu gira televisão. Ele não vai com a televisão daqui mesmo. E outros partidos não vai com a televisão daqui mesmo. E ele que não vai com a televisão para ver. É que tu gira. Só que não tem que saber distinguir um coisa. Ele é presidente de um partido. Sim, senhor. Ele que é ministro. Ele com um diretor para usar salão VIP que bom é para ver sacalado. Que nem entra com certo gente com o cacimba, quem quer entrar aquela? Seguranças que tem lá, que gente que fala lá, que fala, que manda cusi e que por cedo, que nem se traz nem milícias e que por cedo. Chefe de Estado-Maior, você tem uma responsabilidade. PM, você tem que tratar desse. Você tem que seguir. Vou investigar para seguir, para ver. O que é que você consegue fazer? Para quem que eu consigo? Naquela país que não está nele. E cá por cento. Segurança é lá, segurança está. Ministro do Interior manda ficar um faixa. Para que falar com uma. Porque é presidente de um partido. Então ele nessa volta. E manda ficar um faixa e me de segurança na estrada. Peça a vontade de seguintes. Ela mandou começar a prova que não é papel. Quando os caras se viram que é capaz de dar dinheiro para pagar, diz que vai, é capaz. Ela mandou começar a. A mim tem que me vir apontar dizer problema para o papai. Como é que não paga? Não vai, não vai, você não paga. Não cabe se para o papai, mas. Boa, porque nunca fazia parte do partido. Boa, era para o papai. A mim no lugar de Brahim Camarote, que não tinha nem comício, não ganha fácil. Na pera para hoje marca audiência com o presidente da República. Não basta então não para ver se problema tem. Se cadê que vale a pena, ou vai falar mantém ainda. Assim que está falando, o Purimassa é garante, mas é presidente da República. O tem que tinha o vai falar ainda garante de morança mantenha. Assim que está fazendo, esse exemplo que não me disse que era o estudo. E que para chegar para meter fogo. Uma não é para crítica. A hoje é CN crítica, outros não cobram mal. Para ver quem? Naquele mundo que nós está nele. Sara, eu falei mal, Sara. Sara, é que eu faço o que eu faço. Eu não faço um direito. Eu não critico o presidente da República. Alguém que mais passa sabe na mão do presidente Sara, até o primeiro-ministro ia bom. A mim, o testemunho disse que eu vou dar um cartão. Não contra Lisboa, não tem de que bom morar ali. E está pago o preço que o ministro está recebendo. Esse é o cara dos mentinhas, sabe? A boa minha mana, mas o cara dos mentinhas. Vou falhar. Que califa tem que mostrar? Estou com uma califa má. E que por cedo? E quem se contrata quem? Mas vou tratar não. É campanha, é coisa que vou falar com uma nasce, só que não levar no pula. Não dá para se cumprir com o socorro. Que eu vou fazer com mais outros gente que fazem? Daqui de surca, põe no socorro. Voto com o socorro dele. Na marinha mais e marinha. Voto com o socorro mais e marinha. Líder de marinha. Aliás, líder não. Líder de presidente da República. Corredor de marinha. Vai de boa e faz 11 dias. Quem que segura marinha?
Não para, me fala na cabeça de papel, não para. Não para, me de fogo, não para, cai em cantinho, cai por cima, para. Quem está fazendo papel de burro? A mim não coja ninguém que mame faz campanha, não coja. Mas não coja ninguém que nós vamos olhar na frente desse avião. Mentira! Mamãe não vai ligar, eles vão contar mentira. Apesar de ser no outro lado, eles são no outro lado. E cara, eles vão contar mentira. A mim que eu entendo, dia e noite. Tô com não pegar meu papo da babá, mentira na calabouço. 4 horas da madrugada. Papá me tirou na calabouço. Não era nem que madro com seu papai. E cara, eles vão contar mentira. Mamãe não vai ligar. Está na cultura, está na maré, está na peteja. Não deixe brincadeira, pá. Não deixe brincadeira. E depois não deixe a voz, não precisa claro que eu vou receber. Coisas têm daqui para beber, não é bem? Não é bem, não. Esse sonar, não é bem, não. Mas não deixe a voz, não precisa claro que eu tenho que receber. Eu tenho que falar a segunda volta ali. Partidos políticos vai para apoiar. Madem, você quer que eu avance? Nós estamos no treino na trabalha. Quem quer cada partido político que nós falamos? E fica até 4 e tal de madrugada na rua, não faz campanha, não, ou não apoia o presidente da República. A mim está badita. A nós tudo não está badita. E fica só um alguém na rua. Que Deus viva, não tem coisa contra baralho. Que ministro do interior, que forma partido a osso, que não incomoda a gente. Que cedo bote a candé. Até 4 e tal de madrugada, eu estou sentindo entrar com música para mim. E nem tanta banca, ele vai fazer para lá, para pequeno, já está ficando a perar ainda. E único. Canto por cento que não tem nada. Ou tem que ir em canto que ele cumprimentar. Na tua banca se parada, cultos, caralho, engana de meu nome. Mende para ele, ele que mandou, papá, mendia. Botei que você conta para ele, pá. Não falou com uma, não leva uma, não sinta nada, não faça uma, ninguém. Não para, tem manga de escamim, peixinho, tá, manga de escamim, que encosta em mim de cartagem esse carro e tapa vidro, terror, e que arrebentar para ele na visão. E não é caro, que é uma burla, que é uma burla possível. Mentira, ninguém. Mas não arranja o problema. Brema chica, e não me tem mais fogo. Bora fazer direito, bora arranjar o problema, bora fazer, bora atacar o presidente. Presidente da República é para respeitar. E presidente? Não me sou no caminho de presidente. Sara, vou falhar. Vou falhar na mesma. Vou falar crítica, não é crítica. Vou falhar, Sara. A minha vulgar, quero atacar o presidente. Conselho que tem que dar para o líder, mesmo que vim com a cabeça quente. Como faz-se? Pera a osso, o barro é que vou garante. Sim, senhor, o presidente da República, se garante. Boa papia. Homem fora a mantenha, como as coisas na Bahia e na Bahia direito, sim. Assim que está fácil. E cá para criar desordem no país. Não cansa de problema. País na trabalho como o país. Estou vendo os aos, bairros aos. Quase tudo tem a luz. De novo, a gente não dá vontade. A gente está na falando isso, mentira. Um homem é caro com mandado. Sim, senhor, um homem. Mas me vai ser em Catamere, né? Em Catamere. Gente, não arranja problema. Que quer com o caminho que ele? Que quer com o cara ali para ele? Vou parir o caminho de nada. Eu quero com o muro, com o muro, não é? O cara ali para nada. Não arranja problema para quê? A minha cabelo, não está respeitando, onde está fim de burgunho, mas sem saber ninguém que está por cabelo, nada. Sara, a boa, brema contexto boca com a na rádio, eu tenho que entrevistar para o Adramani. É deu, é no meu caso, não é a boa com o caminho, vou falar o tempo para ficar só perto do presidente da palácio. O chamar o batalhão, o que nega? Brema contexto de boca, gravação tem ainda. Brema papel ao público, narrado, todo mundo ouviu.
kalifa la ko dar kalifa la ke kalifa de kuna ko ma kalifa ma abo kalifa ben so mo tere wajo montra ko mo se jinje khas bos u ka buru fasikira nta du vida on ta di sa vie si teng alguien que ne di sa vie pa falan kuma ida umar soko di nyero pa campagne le marem ndel sa vie si teng obul ba sinu falan annonce ki teng in skdar di nyero pa da umar e kada e kuma gi nyero ite gi skuteno ja 13 13 vivendo na João. Mas que 13 é cumbra. Bissau quase que vai cumbra ter no estudo. O que não falou na pensa bem para um país. Não me se desenvolvimento para um país. Não me se para que país ande. Para que país vai ande. O cara pensa no futuro, não fiz. Traz. Quando não põe em causa, só para ver não traz. Liga por cedo. Quando tu cumpre uma camaradada, e dar 3 milhões, que dar 3 milhões, que dar. Para dar que 1 milhão, presidente, que aceita para dar que 1 bilhão, digo, 1 bilhão. Aqui na Avenida Fienes, um conta-vos com um camiste, dia de um papel antigo. 3 bilhões, que dar, 3 bilhões, que 1 bilhão. Que caralho, disse problema. Presidente Caceta. Que 3 milhões, quem é que está valendo aí, né? Aliás, administrador do hospital, você está de parabéns. Hoje eu vou no hospital, essa hosta, estou contente. Só se pegar o mau espírito que está pensando, porque Guiné-Bissau, que está por dizer, é coitado, homem de presidente, que está a pedir na Simona, participa de Guiné-Bissau. Esse que eu tenho que pôr na boca, esse que eu tenho que ter civil, vou pensar no futuro de Guiné-Bissau. Vou parar para pensar só para vós. Cusa de golpe que passa no civil turno. Cusa de golpe que passa no civil turno de dia 1. Não para, não lisa. Que cova lá? Sangue, não repito mais você, só fardo contra você. Sangue, brema, é, está furado. Sangue, uma só que é malo. Vou te entender. Com que lhes que vai na babá matava. Sangue, vou lá com a nuno, está na babá matava, nuno, e camarada, nuno caçar, nuno camatina. Que lhes que vai na babá matava. Não sei de usar o golpe que é que passa, não disse, não me sei, vou parar. Vou parar. Missi para aqui falando com o menino desafiando. Mas, o que é que mandei? Mandei deles que falaram com os 15. Mas que inconveniência é que mandei? Se com o humor. Pô, para, eu tinha que prender a câmera bem e fazer 11 meses na Lisboa. Na campanha. Não, 11 dias. Na campanha. Quem que segura a mulher? Que nem se não tem que parar a maldade, não tem que parar a pensar mal para acompanhar. Não tem que parar a pensar mal para acompanhar, meu irmão. Quando reclama de um coisa, não faz outra coisa que pior. Para você ser um farda, para um grupo num país. Não repito. Chef Sal Maior, você tem compromisso grande. Você tem responsabilidade grande. Eu vou investigar a coisa. Está na terra da banana, não sabe o que é. Sara! Sara! O que eu faço direito? Sara, eu falei o porta mano.
La contaba son cosa. Nunca presidente de la República. Cara entrega bandido eterno. Y la custana en civil. Papu ya no va a cabeza. Porque que aquí dices está en él. Que aquí dices na 30 mil pesos fundo del mar. De mar, digo. Por eso. If you reach on, if you reach on. I mean, reach on, if you reach on. Bodisha. Ok. Está bom. Obrigado, fama, fama. A minha cara, cara, minha perfil, não está minha perfil, não está meu perfil falso. De boa não entra tal de bus. E a minha, vai ser caçamba com uma pega. Espera, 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 só um minuto. Só um minuto. Porque a lua de conta de pecado do casal não entende. O tá de esquecer, não é cura da para com um nego cai. Madem, sim Umaru, sim Suárez Samu, sim Marciano. Ndi. Marciano ndi. Marciano ndi, né? Ika Madem. Esse botem que põe na boca dessa. Madem, um alguém soca por leva, Madem. Um alguém soca por leva, Madem, meu irmão. Para a brincadeira. De bater falou com o Manoel, põe leva, Umaru, né? Não quero levar, não te entender, não faz o quê? Não tem levar então, por mim vai pegar a vossa sagrada, porque se ele presente, não, e não levar, não tem que punir a vossa sagrada. Para povo vai dar paz a povo, para povo vai dar sufro. Guilherme só que é capaz de assumir outro país. Tem alma sendo mesmo bravo. Ela tentando ajudar e ainda para não ver nada. Gites não queria problema, não manda quem só vai insultar. Malico não é contra tudo. Outro que já deu escapar de mais a fogo. E parte em fogo e parte em coragem. Caminha de nada. Tô não de cheiro em galera ali. PTG, que o problema tudo que partiu o PTG que nem como era vosso. Aí uma hora que alguma falou com uma. Pra quem te para tribalismo? Pra quem te para que? A mina por lugar. É pra uma se tem uma com baixa do cabeça. A minha presidente de um partido. Na ba abandonou o partido como na ba. Se quer brincar. E motivo que terá o lugar. O cara pensa no outro. O cara pensa vai ele dizer são outras. Bom, o cara pensa nele, o cara lembra deles. O pai só fez. O pagar o bilhete do vinho. O cara interessa. Marcelo Silva Barbeiro, muito obrigado. Muito obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Muito obrigado. Esse que é brincadeira de quem será? Esse que é para quem que fala, ele pensa bem para ele. Amigo que 3 milhões na pula, chutando pula na escola, não me tem educação. É, pai, eu vou chegar em carreira, pá. Não cansa de problema, não cansa de problema. Um homem é caro com mandado. Na pera, para que se faça uma tua. Pera tua, pera mim, não olha ali. Não, olha ali. Aí, em cá tem tempo para responder ao repé. Se eu não sou nesse tal ligando de pula, não sei assim como a homem com uma bebê que é. Me encordar e frio o direito. Kau amit terbayarul, ikan suman nambah terbayar. Bukan kami, kami naik terbayarul. Nanya kor terbayar pun sinter sih. Si buka sibil nafas tu posibil. Mundo, kini setelah ringkar ada bomisi ringkar ke tiara, bomisi fasi fasi banana. Makilah kena sih. No kena primitif sahos, no kena primitif lamanya. Tena kal mundo kono sana. Rede sosial kalau baturu, berapa cikak hodi? Uma não diz para crítica. Uma não diz para atacar. É com se atacar os. Então, Maria, quem que é o Maria? Quem é o Maria? A mim com o Maria, só na duas escolas. E casi hoje é duas e tio. A mim só com o Maria, na duas escolas, não vai pam, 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 ficar. Sabe, Eliane? Lunho. Mas lunho. Não repite você. Ninguém quer dar um bandido, quer dar um país. Pega a brincadeira de maneira que me disse. É na custa da vida no mar só é mar. Esse que é brincadeira. Agora que vai dar.
mundu kono sene bu manal gindi sugrance bu fitar strada pa buenda montar bo binda bo reclama bo da nomi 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 partido novo ati non è problema te domingo Simões Pereira tem razão. Domingo Simões Pereira tem razão. E por até manda cusi batangi fara. Pera seguinte, mais que fácil. E nem na segurança normal, civil. Onde é criticar domingo para quê? Cavalo Pereira, agora criticou o Mergindi. Não vai fazer pior. E Cavalo Pereira? Conselho com a da voz. A mim quer madame. Sim, senhor. A mim tem a minha partida. Não é que respeitar, não dá respeito. E quando não é que eu levo a mim, não custa-se todo o que é respeitar, mas... Sardinha, pá. Esse que é brincadeira. Esse que é brincadeira. Se a botar na parede, a botar com o chico, a mulher no aeroporto, o chubicão, vira na direita, vira na esquerda, o frente, o chubicão, o traço. Na ria sinta dentro do carro, manda gente para baixo. O passo sinta reunião. Mas, é difícil, algum dia ainda que o... Pecar uns falsos que tem, o que tem, o cara rapaz que tem. Esse que é o problema. A mim, em algum lugar, na ria, dentro do carro, sinta, manda para baixo. No bar ali para manhã para fazer a grande mantinha. Depois se nem fazer comissão não está fácil. Porra, para que é que tem, que caixa tem? Mas é que eu já disse, senhor, que não sabia nem papiar. Bora agradar outros, outros que não agradaram. Chamaram a Sara que não reclama. De caralho, que é alguém que mandaram. Que mandaram verba. Na nossa, que mandaram trabalhar. Aqui está falando, mandaram, vai aqui. Vai aqui na própria, tá? Aqui que é o desafio que vai ser. E cadê? Porque tem na prova, tem na filmagem, se tem. Respeitar o respeitadinho, se evitar amanhã. Nheiro bui, nheiro, nheiro bui, nheiro bui, né? Que na papia aonde, aonde não é se custa aquela entrevistada. Te banca que vai imprimir de capa assim. A Miquel manda ela com a mão berende. Não vai lá, vai resolver que problema. Vai mais um, te banca, problema, tem lá, me resolve, calma que problema. A mim vai ser que é mais grande, minha garante, minha garante. A comanda, para Deus livrar-nos, de botar um truço na conselho. O que está fazendo que vale? Nunca o que está fazendo que vale? Ou que tem um truço botar na conselho e não falou só sim senhor, que não contou o baralho. Mesmo que aqui. Ou se quem não contou coisa, mas a nossa africana, a nossa guinense, digo, não consta quem não contar o baralho porque o inimigo e porque o cego. Que se quer, não é que o mundo não sabe. Oye, quem disse que na papel aonde? Que cada fascina na área, até pega só e basta. Sua mãe que abre para domingo, se não esperar na campanha. E deram tudo condições. Criamento contra a barrar, Sara, sim. Domingo, aqui parto contra a barrar, domingo, se não esperar. E tem tudo condições, tem tudo mês que faz campanha, que é sim, senhor. Mas mais tem outra bola, se traz. Outra bola contra luz e mentira que mata, não se traz. Ora, come na curva, vai outro lado, esta basta na barra, na chame. Macho, macho, era da gente, mas aquele dinheiro não valeu nada. E que não valeu nada. Reina Guigui, se não lavou, o meu burgunho dentro na chumbo batro com que se quer prove. Mas não prepara bom, bloqueou a cabeça antes de bloqueou. O meu bloqueou antes de bloqueou. Ih, da puta que pode ser minha. Jumi, não vai. Não vai, só diante que caminho. Diante que caminho? Trás, no que caminho? Diante que caminho? Tem que fazer uma crítica ali.
recobre caro e conseguindo que entender que sim senhor e dando um sim mas seguindo que entender que na base do outro que quer entender que não fazer trabalho e que por ser não tem que ter país na que está nerpa você conta varado pa botem você conta varado bora pa que bora eu coisas que se devido bora crítica ainda. Escute a DSP. Escute a DSP. O te quis a via Jomaf. Se eu vou conversa com Jomaf, e quer saber o problema? Que está na Laos? Brema, não contou, não deu um conselho. Disse, por ir atrás. O baba pia. Sigue aquí la. No contiene ni de la voz. O cara se ve en la madre. Ok, boca y de voz. Boca y de voz. Madenja 15, não, a nós que fazer fundão Madenja 15, a nós que fazer quê? Pronto, está bom, não sei, tá? A mim, no lugar de presidente, me prefiro alguém como eu, ou de que alguém vá preparar para o Madan. Me prefiro ainda aqui que pegar o. E que é quem que me se matam que nem de guerra? E homem forte, sim senhor. Ele, e cada pensa mal para ninguém. O homem aqui mantém boa segurança na rua onde me tem polícia na estrada. Para manter segurança. Você está bem segurado. Tô que vou te dizer. E se obra. E por que é fácil? E por que é fácil? Mas é partir não incomoda vos. Partir de boche não incomoda vos. O Marcio Soco é malo que tem nada com partir de boche. E que tem nada a ver com partir de boche. Vou para, vou olhar no meu próprio partido, mané. Vou para. Bé, se tem coisa, a vos não com a boca não entende nada. Boca por si. A mim cana para pedir, se cana para pedir para mim. Filho de Saterina, mano. O meio de barrado, bora vir com coisas de comer tribalismo, bora para pedir, bora fazer mais tribalismo ainda. Não para. Não para. Brema, se tu pensa, vou te pedir, se na tribo. Boa para ver, não tem nenhum outro. Na repito esse. Na bom lugar no terceiro aeroporto. Não entra na cara ou sinta. Não se vira nenhum minha esquerda, nenhum minha direita. Não é gente para, não é gente para. Acabou não tendo como não. Ah, não é gente de não, não. Subindo, não, eu não me conformo, não vou a gente no domínio atrás. Essas coisas que eu tenho que reparar. Essas são que eu tenho que contar. E acabou o vaso assim, senhor, como não, televisão, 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 caralho, pá. Que é televisão, pá? Que é televisão? E tem coisas que tem que mapear e cara de televisão, pá! Se socorro ir para a pele, madame! Esse barrar, sim senhor! Se socorro ir para... General Omar, se socorro ir para a pele, madame! Se domingo se mostra para ela, vai conseguir aqui farra para seguintes! Esse é o problema que quer acabar mais. Esse é o problema que quer acabar em barulho, gente. Esse e quer acabar não conta a voz. Bom por escrever. Isso quer saber de cabeça, gente. Isso quer saber meter ali, pá. Bota pensa só mal meter. Mas tudo quem que pensa mal meter, para eu reventar, suma, que se quer pronunciar ali. E vai para o inferno.
Pora que enterrar para tu oferta ali na pé e rejeitar e mandar fora. Agora que perdoe. António Bandeira esteja quase para ligar. Essa que é brincadeira, não sei. Não arranjou o problema. Não queria intriga no país. 15 meses de sossego. Não há esse problema. País na baixa, país avança. Não, não vai. Para com rancaia. Para que tem. Para que tem. Não tem que junta. Não pensa para aqui, né, pá. Não pensa nem que crianças que não andam, pá. Quem não é meninos? Quem é meninos? Cá aqui sempre que é meninos, não então. Não, não pensa só no problema. Agora que baralho. Bom, é em papel de televisão. Então se você socou em cima, a mim como presidente da república, se socou assim, me esquina na cebra na rua. Ou que desabar se vive no aeroporto. E manda a cara, e manda a parte de cara, papai. Cara de quem? Cara de marido. Boca entende, boca percebe. Se bom não tem problema, tem. Ou tem que problema de ele caro. Nem cara é gastar aquele. E que sai por isso aqui, bandeira de Maremo. Bota assim como é bimba problema. E que a bimba mereceu. Bota aí com essa conta baralho, pá. Quinto está rapará. Não está rapará, não está cara, não sei o que é que tem. E tem manga de dirigentes com cabelo. Ria na cara o vício e toma para o quinto. E que é problema, pá, dá para o bote a boca. O que é que pode fazer? A mão maldita, a botar isso uma me pali. Não sei ninguém, hein? É o Maro. Cone não quer. Diz-a. Diz-a. Cenas. Cenas que. Cenas, cenas, cenas. Vou parar. Vou parar, vou cenas. Vou ter que você contar para ela. Se ganha eleição, ele já tive, né? Quem comanda que vai ser o primeiro ministro? Na Irixa, como é para sofrer? Então sofrer, vou trabalhar, pô. Sofre, vou trabalhar, eu digo agora, consigo, vou trabalhar. E que é problema com o nome, pá? E descansa é problema, pá? E diz, não passa mais, não passa de fome, pá? Vou parar, vou pensar no compo escola, pá? Vou pensar na saúde, vou pensar na estrada. Porque estrada é desenvolvimento, pá? Mas diz que a tinha que aparecer estrada, não compo, luz, na pura, na rua, arena, monta semáforo. Que é que diz, me se mais? Vou parar, não sei, tipo, aqui, que é que diz, na Guiné-Bissau. Bo para! Bo para, não se chama. E entre nós tudo, pá. Mas e entre nós? Quando a bimba demonstra como na rede social, não é como não está com o presidente. E presidente, segundo mandato, se Deus falar, não faz quinto, 20, 20, e não faz cinco, ninguém quer portar. Deus te fala, ei, ei, pode já, boca se diz que é que destino. Boca se diz que é denunciado, diz que é que destino. Quem esquece de que aqui destino não fala vosso? É general que se está na palácio, sim. Está bom? É general que se está na palácio. Deus, sou por trás. Vos escreveste que não fala vosso. Então, portanto, não baixa a bola, não sinta, não tem nenhum outro. Para não levar a terra adiante. Prema, sinceramente, vou falar para a crítica para contar barato. Não contou barato. Você que só problema tem. Quem diz nada, quem diz tudo com o cara. Que te leva a volta e vai olhar com o presidente de mim. A você fingindo mostrou o cara para comer na basquete. E mentira que está na controla. Mentira. É trabalho olhar com o presidente, sim senhor. Sara que nada que assim, presidente. Pera olhar com o presidente de Lagos. O cara fez aqui, Sara. Sara, e alguém que apresenta o Tadrito? Que lá, a mim tu se mulher que lá vá. A mim tu se mulher que lá vou olhar. E que a preciso de contar assim, lembrar no hotel, lá no hotel. No Marquês Pombal, o hotel que iria valer. Um baitela. Garante, se não era chamar o contal. Porque que tudo que você caiu ainda assim. O da Sara era que o cara contava, não pinja só no fogo, para lá. A mim não é um lugar para a gente notar só que ambiente, de que movimento, oh, qual que é o segredo? Ria na cara, um sintam batalha neles. Para disfarçar, estou na cara própria, mas está contente. Mas não disfarçar.
e cansado. Quem que se burga por isso, burga por rapar. Mas não, já desde Lisboa, só de quando embarcar, não sei como. Esse não disfarça mais, está contente que alguma coisa está na base. Esse que é o problema da televisão, não esquece. Esse que é o problema da televisão, que não tem nada a ver com isso. Botei na TV lá, botei na RDP lá, botei no outro lado, botei na TV, chega. Televisão é que é o problema. Não sei nesse. E tem que sair para trás, então vou mais resolver que assunto. Vou parar, suça a televisão. Televisão não tem nada a ver com isso. A não sei o que é que tem. Então vou mais resolver. A minha nação é num país, que se canta em poder num país, deve continuar na base, você fala presidente de Mantenha. E é presidente da República. Como fala com o Punha Poder? Então vai falar Mantenha. Vou contar o caminho. E contou tanto que fica atrás. Assim que está vacilo. E que há problema para mandar gente para papel com uma bataca. Porque não entendi o discurso dito aonde. Botei em carta que é mais para respeitar. É cunza. Ah, não na pera. Não na pera. Na ria de nível, eu estou rindo de canafia, se eu me vai ser. Mas na ria, não estou com uma canafia. Pera, estou com ela. Não continua, não vai. Uma rota não considera antes de entrar no governo, uma polícia que se cabeça, uma organização civil, e tem-se casas na Europa, e tem-se na missão, e tem-se tudo. Uma só que é embora, presidente da República, que não fala. Antes de entrar, ser o primeiro ministro, eu tinha ele, uma rota vai lá. E se vai lá, empate para aqui na missão. E contribui, que agradecimento que faz, que é que deu ajudar, e ser o presidente da República. Boca entende, nada agora para ver. Antes de ser o presidente da República, uma pessoa só cai malo e alguém cruzou ali vai na vida e tem tudo. E tem se casa na Lisboa, e tem na Guiné-Bissau. E tem na Lacá, da cara que está falando. A maioria dos estudantes, que má forma é minha e acabar. Na que casa de uma pessoa só cai malo que está estudando. E não paga as comidas, e não paga as escolas. Pô, para se você não é homem. Pô, para. Se não fazer você não é homem, problema que ela tem. Pô, para porcaria, pô, para. Você é nesse. Não vai para diálogo, pá. Pois que tem nada na vida de você. Homem que vai abrir na Simona na rua e disse: quem vai ser? Quem não dá por você? Nada! Não tem vergonha na cara. A amiga que 3 bilhões na manda de serviço do barco de arroz. Um bilhão de barato para a população de todo o bairro, mas bate-se. Não quer abrir. Por que se cada um não dá mais para ela? Não! E pensa me contou mentira, vou tirar o horário. Ele me contou. Deu uma tendinha como faz o quê? Seja quem for, não quer abrir ninguém paga. Vou escrever se na barra paga a mim vai ser que assim que nasce ali. Vou ver se na conta bolsa. Se na barra paga que assim que nasce ali, na conta bolsa. Em cada barra ninguém paga. Vou escrever na boca cabeça porque a minha mãe trabalha, não está trabalhando. Serrinha, pá. Você só arranja confusão, não cria problema no país, pá. Esse que está dirigido para aquele que não vai ver essa galada aqui que me disse. E não sabe ainda de tanto, não faz o quê. Quero ir para coitar. Não cobrar tudo mal também. Califa, só que casamos. Que eu tenho califa, sabe? Todo mundo vai dar califa mal. O homem terá bem que califa. O que é o primeiro bom homem? Mãe que está assim, estou lá e califa não para. Mãe, acaba por aqui, tem o presidente, bora para ver bem que o presidente, bora para ver trito com o presidente. Bora te ganhar ele recebeu qualquer hora. Presidente não recebeu. Boa, sara na ataca o presidente, o cara vai lá para a mãe. O sinto lá, o cara vai lá para a mãe. O que você mãe? Se a mãe tem um milhão na mão nele, trava a falar, não, como você? Não! Assim que está fazendo. Essa que é a brincadeira. Então, agora que vai dar. Vou parar. Vou dizer. E que essa não leva a gente a missão de antes. Viagem então. Botei na responsabilidade. Que farra precisa de saber. Boa na conta a gente que farra, nem que fazendo. Quem que fazendo? Ou como anda fazendo? E cá por ser. E cá por ser. Mas cá por não ser. Esse que é brincadeira com o senhor. Tratando só, farra no corpo. Ah, não vai de banco. Para quê? Borissa, um camisa para ver a Borissa, vou para. Mas quem se cantinde? Guiné-Bissau. Quem se percebe? A mim, como marca está fazendo nada. Como é que está tirando nada de mim? Mas nada de mim. Isso não vou falar bem, ser bom dia, como eu gostar. Não falou, não está direito. Mas quem que fala com ele, tenta. Me atrás. Deus não deu o que uma preguiça. E uma preguiça nem quer própria. Isso que é brincadeira que não está no país.
Est-ce qu'il y a brincadeira? Est-ce qu'il y a brincadeira fidin semaine? Gisme de conta baral? Bo para. Kusas nabi. Na di chavol niñamo. Bo muito obrigado. Que es tempo que vou tirar para mim. Se Rafael, que cobarde, ya está acá. A boca percebo que não tem nada. Se que aqui cobre, quando falou um aqui, não levou o ser um grato. A mim, o cano se afirma, já anda, o presidente, eu vou falar um grato. Que aqui confiança que não era, vou falar mesmo. E estão com uma, não, já um curso ainda, estão com menos sonho. E estão comendo sonho. Ei, lá estão comendo sonho. Ok. Que leia? Eles que se viram. Que leia que comi? Que leia que comi? Rafaela, não era o lugar aí na tribunal. Devolve, põe isso em dar outra vez. Devolve. Ok. Vou fazer direito. Sim, só que um coisa não tem que respeitar o presidente. Esse aqui. Ok, irmãos, muito obrigado. Não deixa eu ler. Continuação de um bom fim de semana. Tudo aqueles que nos seguem, aqueles que não comam mais. Para os deles que querem preguiça aqui. Mas aquele que não vai, vou prescrever. Ok. Não, ele, irmão. Ele é irmãozinho, por isso ele não tem nada comigo. Ele é irmãozinho. Ok? Então, bom, obrigado. Eu deixo a voz. Repetir, para Deus dar um duro saúde e dar uma vida cumprida. Aqueles que estão pensando mal para isso, para Deus ter esquimou o pensamento na cabeça. Ou não pensa para isso, não juntar a cabeça, não cumprir a terra. Ou não leva a terra adiante, porque a terra precisa de não cumprir. Não tendo não filhos que não precisa de vingança, é bom coisas que não tem que fazer na país. Que é o seu problema, para ele não tem aqui problema. Esse que é a solução, que é que não é ter ali. Bom, obrigado. De fundo do coração. Por Iara, mas pensa que era uma coisa. Conta aqui que vai dar. E que ser o maior que ser. Quem diz que me sou, quem diz que me sentindo. Quem diz que me sentindo, porque entende. Quem diz que me sentindo, porque entende. Bom, muito obrigado.